Como que foi hoje, companheira? Hoje foi dia de choque, suspensão e banho. Silêncio aí! Vai, todos pro fundo da cela, sentado. Sentado, vai, sua mão. Moleza! Vai, você também, sentado aí. Silêncio, hein? Você chama, companheira? Agora, Joana. Está ferrada. Estão te procurando faz um tempão. Mas não liga, não. Se eles torturarem, a gente denuncia. Fica aqui! Aqui, porra! Se quiser, pode sentar. Tá aceito um café? Antes da gente começar, eu faço questão de me apresentar. Meu nome... Não dá mesmo pra ser o nome, né? Você pode me chamar de capitão. Mas também não dá muita importância, né? Porque jovens no dia de hoje não ligam muito pra autoridade, pra lei, pra ordem, né? Mas mesmo você não querendo saber meu nome, eu tenho que saber qual desses aqui que é cruzado. É Estela, Joana, Luísa, Mariano. Pô, Maria, vocês gastaram dois nomes aqui. Vamos fazer assim? Eu te chamo de Joana, certo? Começo assim. Nada. Tudo quieto. Mas quando vocês começam a descobrir o que aqui se chama boicote, aí vocês falam que é uma beleza, né? Você acha o quê? Departamento de Operações e Informações. Não é, não. Eu acho que o nome mais apropriado é Anexo do Inferno. Isso é legal. Você vai abrir o bico logo. Todo mundo acaba falando. Só não fala? Quem é louco? Você sabe que nesse mundo tem louco pra tudo, tá? Quem é doente. Masoquista, né? Então vamos fazer assim. Enquanto eu pergunto, sabe, quando eu te perguntando aqui do lado de fora, você pensa aí dentro da tua cabeça, onde é que eu vou quebrar? Quando eu resolver falar. Vai ser quando, hein? Mano. Quando começar a queimar o bico do teu peito, o choque, ou quando eu enfiar um strep embaixo da tua unha. Ou melhor, né? Quando eu enfiar um rato no meio do teu cu, não é isso que vocês gostam de ficar panfletando enquanto fazem sequestro, assassinam pessoas? Não é isso? E sabe o que é bom? Nesse lugar abençoado, nenhum desses métodos é proibido. Então vamos fazer assim? Pensa um pouquinho só, que eu vou começar meu trabalho. Ô, Fumaça! Chama o pé de porco, pega lá. Você, o que foi? Você tá achando engraçado isso? Olá. Descansado. Vocês não viram aqui?
Achou engraçado o nome de vocês? Você achou engraçado o codinome dos meus parceiros? Escuta aqui, garota. Simples. Olha pra esses caras. Olha bem pra eles. Sabe quem eles são? Eles são bravos guerreiros. São heróis da pátria. Eles são patriotas, entendeu? Pessoas como ele, como eu, defendem esse país de vagabundos como você. Então vamos começar com uma aulinha de moral e cívica, tá bom? Pé de porco! Bota o hino nacional. Isso. Você vai gostar. Não sei se você já ouviu. Vem cá. Vem. Vem cá. Respeita a porra do hino, caralho! Meu Deus do céu. É forte. Entendido? Pode gritar, solta. Grita. Pode gritar, solta. Você vai gritar até ficar rosto. Ninguém vai te ver. Olha só, já comecei a fazer milagre. Oi. A muda tá falando. Que coisa. Quando que eu ia pensar que eu ia conseguir fazer uma comunista falar de Deus, né? Levanta ela. Que Deus mil estudante, ó pátria amada. Querida, faz assim. Cansa um pouco. Depois você me fala tudo o que você sabe sobre a fuga do Caio Result, entendeu? Sei de nada, capitão. Vocês são um estudante. Cuidado aí, pé de porco. Olha, então faz assim. Eu volto depois o empenho. Vamos! Oi, Joana. Como é que é seu carinho, né? Como é que eu posso chamar de senhora uma moça tão bonita, hein? Vem cá. Me fala. Pensou? Você pode me falar qual foi sua participação na fuga do Result? Eu vou perguntar mais uma vez, Joana. Caio Result. Sou uma estudante, capitão. Ah, você é só uma estudante? Perfeito. Palmatória, então, é. Vamos fazer você lembrar que nem... Correto, né? Oi, capitão, sem medo de nada, eu juro. Tudo bem, tira a roupa já. Não, capitão, eu não sei, eu juro. Eu juro. Yeah.
Mãozinha. Me dá a mão. Não, querida. Eu quero a esquerda. Olha. Tá pronta? Um! Dois! Três! Quatro! Cinco! Seis! Sete! Oito! Nove! Dez! Onze! Doze! Treze! Quatorze! Quinze! 16! Resulte. Hã? Nossa. Eu não sei, capitão. Eu não sei mesmo. Juro. Esquece do resulte, que na verdade ele tá trancado ali se fuder. Ele vai mofar. Você conhece o Bruno? Não. Bonzinho. Não lembrei, lembrei. Olha só. Vai, garçom, fumaça, pele porco. Cura até Alzheimer, não é? Me fala. Quem que é esse Bruno? Bruno é? Quem? Quem é Bruno? Não sei. A gente não sabe o nome de ninguém ali dentro, capitão. A gente? Você é idiota. Quer dizer, então, que você faz parte não. De uma organização terrorista. Não, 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 senhor. Eu fui só numas duas reuniões. Foi mais. Curiosidade. Sim, curiosidade. Me fala então quem é o Max. Só vi o Max uma vez. Qual que é o nome verdadeiro? Eu não sei não, senhor. Machucou um pouco, né? Vamos fazer assim. Eu vou deixar você pensar um pouco. Eu volto daqui uma hora, tá bom? Quem sabe ser vai um pouco mais. Vá lá. Só que a gente não fala é porque eles não pegaram o nosso ponto fraco. A gente não chegou no nosso limite. Qual que é o teu limite? Não sei. Cadê? Vem falar oi. Não! Filho da puta! Esse prazer! Esse prazer! Filho da puta! Fica mexendo! Opa! Fica com você, ó! Não. Joga na cara dele aqui, ó. Vai, tira ele pra nós. Não! Não! Isso! Cadê o cigarro? Cadê o cigarro? Não! Filho da puta! Cadê o cigarro? Filho da puta! Não! Põe fogo nesse verme! Filho da puta! Gostando do que vem, Jora? Sobrou um pedaço de bolo. Você gosta? Obrigada. Você não é mal, né? Eu só compro ordens, menina. Só isso. Bom dia. Bom dia.
serviço de fumaça já te trouxe as roupas que eu separei. Serviram? Serviram, sim. Ficaram certinhas. Bom, senta aí. Eu quero que você me fale. Você sabia? O quê? Sobre o sequestro? O tamanho das roupas? Ótimo. Eu me basei na minha... Da sua filha? Ô, Joana, não tenho tempo esse tipo de enrolação hoje. O senhor tem filha, capitão? Escuta aqui! Quem faz as perguntas nessa porra sou eu, entendeu? O senhor tem filha, capitão? Cala a boca! O senhor mandou falar agora que eu calho a boca? Eu também sou filha. Da puta! Você não é filha desse solo, não? Seu pai nem brasileiro é. Brasil pra você é madrasta, entendeu? Não é muito gentil. Hein? Hein, caralho? Eu volto! Fecha a porta, doutor. Olá, Joana. A última vez que eu mandei trazer você pra cá, você fez questão de querer saber da minha família. Então eu vou te responder. Quando eu venho pra cá, Joana, eu deixo meu coração em casa. Mas também tem um pouco de coração aqui, olha. Tá vendo? Tá vendo esse farol estrelado? Isso aqui é símbolo de amor eterno. É casamento. Eu sou casado com essa pátria amada e idolatrada. Eu não fujo à luta, Joana. Eu não temo a própria morte. Salve! Salve! Mas eu tô de bom humor e hoje eu vou deixar você telefonar pros seus companheiros. Olha que beleza de telefone. É, Joana, eu acho que agora você vai abrir o bico, não é? Pensa só. Fala a verdade. Não se machuca mais, vai poder ver o sol da liberdade, hein? Fica tranquila, a gente não vai falar. Tá? A gente não vai falar pra você, não. Não, meu anjo. Nenhum dos seus companheiros vai saber que você deu com ela. Sabe o que a gente faz? A gente segura você aqui mais alguns dias. Tá? Parece que você passou o pão que o diabo amassou, que foi firme, que a gente acredita que você é inocente. Aí aqueles merda lá da inteligência, cara. Aí esses caras vão falar o quê? Olha, nós fizemos uma investigação bem bolada, conseguimos o nome de tudo. Sabe, dá uma moral pra aqueles idiotas. Mostrar serviço. Você entendeu? Então, qual vai ser? Você vai falar? Você vai virar da outra face? Você tá querendo dar uma de Jesus agora? Escuta aqui, bruxa. Não merece nada que é de coisa de cristão. Moral e cívica, por favor. Então. Sabe o que é que chama isso aqui? É. Caveira de dragão. O nome não é bacana? Capitão, por favor. Não! Desculpa. Perdão do nosso hino. Pé de pato. Hino de escuta. Tem muita coisa pra ensinar hoje. Agora, tira a roupa. De novo isso. Olha isso. Cadê o filho? Amarra ela. Amarra. Joana! Segura ela aqui. Só uma pergunta. Você gosta de Jonas? A moça tão bonita? Então a gente vai fazer uma coisa
Um anel. Lembra do Max? Caiu essa porra. É difícil, mas vale a pena. Vai ser divertido. Cara. Pode pegar, papai. Claro. Não é que você não tem nada. Vai dar. Sabia, Joana, que o sal, ele ajuda a conduzir melhor os trabalhos. Ô, seu merda! Desculpa, capitão! Caralho! Porra! Fumaça! Tá bom aqui, capitão. Prende aí. Paga 20. Paga 20, caralho! Você merece muito, anel. Esforço, ele. Sabe uma coisa legal? Dessa porra? A cadeira do dragão tem duas coisas. Vai te fazer convulsão. Vai fazer soltar os intestinos, não é? E aí você vai falar com ele. Entendeu? Isso é só os efeitos colaterais. Que maravilhoso que ela faz, Joana. Essa porra aqui faz você lembrar de coisas até que você não lembra, que você nem fez. É a última chance, menina. Ou me fala agora. Eu vou ligar essa merda. Aí, ó. Isso, merda. Lambe. Lambe, porra! Isso. Você viu como é que são as coisas? Então é a última vez que eu te dou uma chance. Vai falar? O Breno. Bruno, né? Foi o Bruno. O Bruno que fez a porra do sequestro. Foi? Foi ou não foi? Foi. Você então não vai nem... Não vai sentir. Então me fala. E você tava ali? Me tira também com isso? Não. Joana, sim ou não? Não. Caralho, agora voltou na porta que você não sabe de porra nenhuma. Liga essa merda, pé de porco! Liga! Seu merda! Eu falei pra arrumar antes! Liga! Desliga! Chove hoje? Ah, acho que chove. Você acredita que eu ganhei convite para o jogo de domingo? Clássico. Só que se chover vai atrapalhar. Tá tudo bem, doutor? Ah, se não chover vai ficar caralho. Tô falando dela. Ah, saúde de atleta, pulmão de atleta. Pode continuar que ela aguenta. Só não pode ficar o zero, né, doutor? Aí complica pra gente. Fala onde é que tá o Bruno. O Bruno tá no meu ouvido. Não sei. Descarga! Fala.
Quer aguentar ela, né? E agora? Então. Agora, caralho! Descarga! Para, galera! Capitão, não é querer ensinar o seu trabalho ao senhor, mas talvez se o senhor intercalasse métodos psicológicos... Doutor, cala a boca! Solta ela! Solta! Não tá falando. Você é uma bosta nenhuma. Ai, meu Deus. Vocês aprenderam. Eu esqueci isso, tudo porco. Tudo cheio de lixo. Vamos. Vamos deixar ela deitada aí, beijo. Vamos, doutor. Vem. Nossa. Não. Sai, gente. Achar meu sapato com a linha. Nunca mais faz uma coisa fora da minha órbita, merda! Que porra é essa? Que porra de coberta é essa, hein? Quem foi que te deu? Foi o pé de porco ou foi o Fumaça? Não sei, tava dormindo ainda. Foi depois do eletrochoque, né? Eu acho que eu pesei um pouco a mão. Eu assustei os garotos, você viu? Eles ficaram chocados, né? Isso é irônico. Dois caras desse tamanho, eu achei que já deviam estar se acostumando. Sabe o que eu acho que está acontecendo, Joana? Eu acho que eles devem estar se afeiçoando a você. O que você acha deles? Nada. Nada? Acho que eles não têm nem dimensão do que está acontecendo aqui, capitão. Só estão tentando fazer o que acham certo. Você sente ódio deles? Você sente alguma coisa por eles? Talvez. Pena. Pena? Eles não sabem o que fazem. Capitão já te pagou? Ainda não. Agora ele tá pedindo dinheiro emprestado pra mim, cara. Vê se pode. Como é que eu faço? Empresta, é guardar pra quê? Pô, mas é o meu dinheiro, cara. Caralho, é minha economia, porra. Ele é superior, soldado. Só obedece. Tô falando aí, Luciadinho. Descansar. A gente só tava conversando aqui. Tô falando da Joana, né? Não, não. Não, senhor. Senhor, porra. Tá louco?
chapa de porco. Vem cá. Cobertinha? Levando cobertinha? Vocês estão o quê? Namorando a menina? Quem que é o marido e quem que é a amante, hein? Ou pior, né? Vocês dois são a mulherzinha dela? Por que isso, capitão? Ei, escuta aqui. Falei com ela hoje mais cedo. Pergunta de vocês. Vocês acreditam que nem precisou dar choque? Ela falou tudo o que acha de vocês. Falou que vocês são dois otários, dois farpelas que ela nunca ia conversar se estivesse lá fora. Se vocês chegassem perto daqueles colégios de bacana que o pai dela paga, ela ia chamar o segurança. Ela falou isso? Falou. Ela seduziu vocês. Falou que seduziu porque vocês são muito burro. Mas falou que, ó, ela não vai esquecer o que vocês estão fazendo com ela aqui. Que se der esse golpe comunista, ela vai atrás. Ela vai tomar a casa de vocês. Vocês não sabiam não, soldados? Que comunista pega a casa dos outros? Sabe o que é propriedade privada que eles tanto reclamam? Eles tanto falam que é contra? É casa, é carro, é tudo que você conquistou. Eles vão tomar tudo. Depois o que acontece? Fecha a igreja. Vai rezar pra quem? Rezar pra quem? Quem que vai te socorrer, cara? Eles vão pegar o dinheiro desse nosso país e vão meter o quê? Os países de merda comunista, financiar a ditadura de, sei lá, de Cuba, China, o caralho. Eles querem acabar com a pátria, entenderam? E quando conseguir, eles vão querer destruir o que é mais genuíno pra gente. Família. Não é? Por que você acha que esses tipos, eles defendem puta, viado e sapatão? Eles não estão nem aí pra bom costume. Eles querem acabar com a família. Eles querem enfraquecer o homem de verdade. Ele quer transformar o pessoal, tipo, pra controlar, como se fosse robô. Pros robôs servir tudo. Levar café na cama, levar cobertinha, não é? Que nem os otários mesmo, né? Vocês não entenderam que isso aqui é guerra? Somos nós contra eles. Se não fosse o presidente, tá fazendo tripa coração, esse país não tava de pé, não. Ah, ele não é bonzinho. A gente não é bonzinho, a gente é militar, caralho. Se não fosse ele e a gente, esse país não ia ter salvação. Escuta uma coisa, vocês. Numa guerra, você fica do lado. Que pode garantir a tua sobrevivência, entendeu? E eu não tô fazendo isso por mim. Eu tô fazendo isso pras minhas filhas, entendeu? Família, caralho. Somos nós contra eles, entendeu? Sim, capitão. Sim, senhor. Ah, sim, muito bem, Juan. Sabe quando os pescadores jogam a rede no mar pra pegar camarão? Eles acabam encontrando uma ostra com uma pérola dentro. Você é a nossa pérola. Foi muita sorte a gente ter encontrado você. E hoje é seu dia de sorte. Você tá livre, menina. Bota essa camisa. Toma uma força extra pra conseguir caminhar, tá? Olha, vai com Deus. Eu não quero nunca mais ver você aqui. Já raiou a liberdade no horizonte. Oi, porra nenhuma, sua vagabunda de um caralho! Ah.
Vagabundo achou que ia sair desse jeito? Nada! Isso é pra você pensar bem o quanto seria bom. O quanto seria bom você ser uma pessoa honesta, sabe? Uma pessoa decente. Aí você merecer a liberdade. Porque a liberdade se merece, entendeu? Agora, você vai levar ao banho de porrada moral e cívica, pé de porco! Bota a música. É senhor! Aqui, ó! Tem um presentinho pra você! Pega lá! Dedo, bora! Joana! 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 Desculpa! Max! Não, para! Estamos ganhando a guerra, seu merda! Max! Max, aguenta, amor! Max! Pode entrar, pessoal! Que porra é essa, hein? Você tem queixo puro, né, Joana? Você não me falou que era mulher desse porra desse Max, hein? Eu não sabia. Sabia que tinha desgraçada. Fala logo! Vai, ouve esse filho da puta gritando! Vai, você tava metida na porra do sequestro do Bruno, não tava? Caiu! Fumaça. Água, né? Isso! Faz gritar! Chame aí, seu porra! Acorda! Levanta! Olha, tem que ser mais incisivo com você, não é? Olha, eu sou meio burro, Joana. Muito burro. Então você tem que explicar as coisas com mais clareza. Tira a camisa. Pelo amor de Deus. Foi esse merda aí, né? Foi ele que te meteu nessa, né, seu bosta? O cara tá ruim, eu. Eu já vim por escolha de mim. Olha. Só a escolha dela. Tira da camisa. Simples. Senão eu mando lá de corpo, lavar. Você quer que o bruxo tire da camisa? Você quer que hoje? Vai logo. Bruxo. Vai que você afirma. Não! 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 Eba! Minha querida, você vai aprender hoje uma coisa tão gostosa. É um pau de aranha. Passa já. Ana Maria, aprenda. Próxima vez é você que vai amarrar, seu merda. Presta atenção, olha só. É sempre faz. Era só falar a verdade, caralho. Quanto tempo você tá me enchendo o saco pra nada? Eu não venho agora te trazer em cobertinha, né?
Levanta! Ah! Isso. Eu vou te deixar agora. Umas 2 horas. Entendeu? Aí eu volto pra te interrogar. Mas quando eu voltar, Joana, eu quero ver a verdade. Chega de merda. Chega de merda. Vambora. Vai lá, vai com essa porra. Vai. Vai, vai. É depois. Vai dar merda isso. Choque do ultrassom, eu curto em tudo. Não pode agora, tem que alternar a porra do eletrochoque. Mas eles estão consertando, viu? Aí eu... a gente testa de novo. Eu sei que... finalmente você resolveu falar. Não sei de nada. Já falei, eu não sei de nada. O que você não sabe, hein? O que você quer? O que eu tenho que fazer pra você falar, hein? Você mentiu pra mim? Você mentiu pra mim? O que você acha que você é? Fala!
Você acha que é uma Joana Dark, é isso? É! Escuta aqui! Escuta aqui, tá querendo do que, porra? Nenhum de vocês! Ninguém volta pra casa! Foda-se tua mulher, foda-se teu filho, viu? Pede porco! Assim, a gente vai ficar aqui a madrugada inteira. Ai, Joana. Joana. Fala, sua filha de uma puta. Até eu fazer você chorar. Vamos ver o que você acha agora, sua desgraçada! O Dr. Fausto está de férias. Vamos chamar Margarida. Ela disse que é médica. Mandem buscar. O senhor. É, quase que foi sua vez agora, hein? Eu acho que não chegou minha hora ainda. Como é que você sabe, menina? Eu tenho muita coisa pra fazer na vida. É, quando a gente tem um propósito, a gente não morre fácil mesmo, não. Calma, respira. Respira. Ai, minha cabeça. O que que eu faço agora, doutor? Pula. Pula, pula. Porque aí o sangue agita e começa a hemorragia de novo. Pelo menos eles não vão te torturar mais. Eu já não me importo. Pula. Escuta, você já pensou em contar? Eu não sei nada do que eles estão falando. Será que eles já conseguiram torrar os seus neurônios? Talvez. Mas eu já entendi isso como ensinamento. Você vai virar da outra parte? Sou só um soldado do meu exército. Se um dia vocês chegarem ao poder, eu vou torturar pra vocês também, entende? Thank you.
jantar. Você já decidiu me falar? Quando você honesto com você, eu não sei mais o que fazer. Esse pessoal todo aqui, eles me chamam de senhor da vida e da morte. Porque eu decido quem vive e quem morre. Eu sei o ponto certo. Olha o jeito que você tá. Se eu continuar, você não aguenta. Mas parece que você não sente mais. Ou finge que não tá sentindo. Sinto, capitão. Claro que eu sinto. Se o senhor me torturar mais, eu vou falar o que o senhor quiser pra não sofrer mais. Mas o que, que adianta me torturar? Mesmo que o senhor arranque cada pedaço do meu corpo, mesmo que a minha alma saia dele. O que mais, capitão? O que mais eu teria pra falar pro senhor? Joana, verdade. Menina. Preciso disso. É um ditado que diz assim: quem falar a verdade demais pode estar certo que irá pra forca. Você jura? Você acredita em mim? Você jura, por Deus? Você jura que tá falando a verdade pra mim? Eu já jurei muitas vezes. Muitas. Eu não juro mais. A gente fez isso tantas vezes, eu tô cansada. Você acha que você consegue esquecer o que a gente passou aqui? O tempo voa, né? Voa. 22 dias. Dois patos na lagoa, um atrás do outro. Achava que você ia passar nem no primeiro. 22. 22 é um número interessante, é um número de louco. Mas é completamente ineficiente. Sabe, pô? 22 na verdade é uma bela de uma merda. Você pode pegar um calibre 22, um revólver, o que quer, é pequeno, o tiro é fraco. Impotente, João. Você tentar se matar com 22 na cabeça, cravado aqui, você pode até sobreviver. Caralho, menina. 22 dias. Não, capitão. 22 noites. Afinal de contas, o que é que vocês querem? O que vocês querem? Nenhuma dor que nós sofrermos será maior do que a dor do trabalhador. Nós não vamos desistir enquanto houver brasileiros sem alimento nas mesas. Enquanto houver famílias no desalento das ruas. Enquanto houverem crianças pobres, abandonadas à própria sorte. O congraçamento da família se dá no alimento, na paz e na alegria. E esse é o sonho que nós vamos perseguir. Eu gostaria de ler um trecho do livro Grande Sertão Veredas, do Guimarães Rosa. Que diz assim: o correr da vida embrulha tudo. A vida é assim: esquenta e esfria, aperta e daí afrouxa, sossega e depois desinquieta. O que ela quer da gente é coragem. O que tem de ser tem muita força. O Brasil do futuro será exatamente do tamanho daquilo que juntos nós fizermos por ele hoje. Ousar lutar! Ousar vencer! Eu espero nunca mais ver você.
chão brilhando. Tô livre, capitão. Falar dela, né, capitão? Alô? Como assim? Transferido o quê? Cara, achei uma merda isso daí. Quem é que deu a ordem pra ser transferida? Tiradentes? Preciso tirar dentes ainda? Que palhaçada é essa? É, parece que o regime não aprendeu nada, né? Desde a Revolução de 64. Eu tô fazendo meu trabalho, caramba. Você não viu quantas décadas demorou pra gente voltar pra essa porra de poder? A gente conseguiu tirar esses caras de esquerda pra quê? O povo foi na rua, clamou por causa da gente. A gente tá aí, mas e aí? Ah, caralho, mano. Tem que matar. Matar, é. Que deixar ir embora, quê? Pra mim, matar o quê? Pior, tá uns 700 mil, caralho. Não tem que deixar ir embora, não. Óbvio que vai morrer gente. Que guerra que não morre inocente. Vai morrer de qualquer jeito, porra. O que a gente precisa é... de uma solução final. A parte lá. Eu disse que ele estava permissão.